Segunda morte por síndrome nefroneural é confirmada pela polícia em Belo Horizonte. Eu sou Érica Reis e esse é o nosso Leitura Dinâmica. Fique bem informado, fique comigo. Olá, boa noite. A Polícia Civil de Minas Gerais confirmou nessa quarta-feira a segunda morte por síndrome nefroneural em Belo Horizonte. Um terceiro óbito ainda é investigado e o Ministério da Agricultura confirmou que a água usada na fabricação das cervejas estava, sim, contaminada e também a existência de duas substâncias tóxicas em mais de um tanque da fábrica de cerveja Becker. Além do dietileno glicol, também foi encontrado o monoetileno glicol. As substâncias podem ser usadas apenas no processo de resfriamento externo dos equipamentos de produção. Uma força-tarefa investiga a relação das mortes e contaminações com o consumo da cerveja Belo Horizontina, da fabricante Becker. Uma das hipóteses para o alto consumo e para a contaminação da água cervejeira com o etileno glicol é que um uso inadvertido e incorreto desse produto como auxiliar do processo de refrigeração do mosto. E a segunda vítima é um homem e morreu nesta terça-feira. Ele estava internado neste hospital em Belo Horizonte. O paciente teve as mesmas complicações no fígado e no sistema neurológico identificadas em outros casos sob investigação. Já são 18 suspeitos com a síndrome nefroneural. 4 exames já confirmaram a presença do dietileno glicol no corpo das vítimas. Entre elas, um homem de 55 anos, que estava internado na Santa Casa de Juiz de Fora, na zona da Mata Mineira, e morreu na semana passada. O Ministério Público de Minas Gerais orienta sobre os direitos dos consumidores, entre eles o de indenização pela fabricante do produto. O fato de você ter consumido esse produto nocivo à saúde ou à segurança do consumidor dá ensejo a danos morais. E se, além disso, o consumidor sofreu lesões, aí também você tem danos patrimoniais a serem ressarcidos. Representantes da Becker negam o uso do dietileno glicol na fábrica e orientam a população a não beber a cerveja Belo Horizontina, independente do lote. A empresa está interditada por ordem do Ministério da Agricultura. Em Brasília, policiais militares registraram o momento da fuga de 3 suspeitos de assaltar uma casa. O carro branco, em alta velocidade, faz ultrapassagens perigosas. Depois de bater num caminhão, continua a fuga em marcha ré. Na sequência, acaba batendo e fica preso entre 2 veículos. Os suspeitos foram detidos. 2 eram menores de idade. Em São Gonçalo do Sapucaí, no sul de Minas Gerais, criminosos explodiram 2 agências bancárias. Os assaltantes chegam numa caminhonete. As imagens mostram que 2 homens foram feitos reféns. É possível ouvir o momento de uma das detonações. Os assaltantes conseguiram levar o dinheiro do caixa eletrônico de um banco. A quantia não foi informada. Na fuga, as vítimas foram soltas sem ferimentos. As instalações que foram construídas para a Olimpíada de 2016 estão interditadas por um prazo de 48 horas. Essa determinação é da Justiça Federal do Rio de Janeiro, que atende um pedido do Ministério Público. O MP alega aí a ausência de licenças que atestam a segurança dos locais, como o laudo de vistoria do Corpo de Bombeiros e o ABITSE. A Prefeitura do Rio diz que vai recorrer dessa decisão por meio da Procuradoria-Geral do município. O Flamengo apresentou mais um reforço para a temporada. Gustavo Henrique vestiu a camisa rubro-negra. O zagueiro revelou que o Gabigol influenciou a escolha aí pelo Fla. Antes de vir para cá, já tinha tirado informações, né, principalmente do Gabriel, que é um grande amigo meu, mais próximo. Né, ele falou que poderia vir de olhos fechados, né, e né, depois que fechou, já cobrei ele também, que ele deveria ficar. É, mas a indefinição sobre a permanência do Gabigol no time carioca continua. Quem está próximo de ser anunciado pelo Flamengo é o Pedro, atualmente na Fiorentina. A Viola liberou o jogador para assinar empréstimo de 1 ano com o Mengo. O jogador deve chegar ao Brasil na sexta-feira agora para fazer exames médicos e já assinar contrato. No Palmeiras, Matheus Fernandes, de 21 anos, está de saída. O Verdão aceitou a proposta de 50 milhões de reais do Barcelona. A equipe paulista tem 75% dos direitos econômicos do volante. Os outros 25% pertencem ao Botafogo.
Guilherme Arana está na mira do Atlético Mineiro. Emprestado pelo Sevilla à Atalanta, o lateral esquerdo é pouco aproveitado na equipe italiana. O Galo fez uma oferta por 50% dos direitos econômicos do atleta. O Sevilla estuda o negócio.